Vamos fazer chocolate quente? Então pega os ingredientes. Coloque em cima da mesa, por favor. Isso. 1 litro de leite. Uma caixinha de creme de leite. Uma caixinha de leite condensado. Uma caixinha de cacau e amido de milho. Já já a gente volta. Vai. Vamos colocar no liquidificador uma caixinha de leite condensado. Pode pôr tudo, tá? Vai, Valentina. Isso, coloca tudinho. Agora vamos colocar 500 ml de leite dentro do liquidificador. Isso, vai, Valentina, pode ir. Muito bom, Valentina. Obrigada pela ajuda. E agora 4 colheres de sopa de chocolate. Vamos contar? Uma. Pega. Duas. Três, quatro, muito bom. Vamos lá? Agora 2 colheres de sopa de maizena. Uma, duas. E agora vamos bater no liquidificador. Pode ligar. Depois que bateu, vamos pôr numa panela. Pode pôr. E com a ajuda da mamãe ou do papai, a gente vai levar pro fogo até mexendo sempre até ferver. Agora eu vou lá no fogo e já volto. E na panela você vai levar e vai pôr até, vai mexer até ferver. Tá bom? Ou engrossar. Eu coloquei 1 litro de leite, tá, pessoal? Depois que ferver, a gente vai colocar o creme de leite. Depois que ferver, coloca o creme de leite, tá, gente? Que eu coloquei e esqueci de filmar. Aí é só servir. É claro, espera um pouquinho, né, esfriar, porque senão queima a boquinha. Dá uma mexidinha. Olha lá, o creme de leite tá derretendo. Apaga o fogo e mexe. Já volto já com o resultado, tá? Depois de pronta, é só beber, né, Vá? Bem devagar, porque tá quentinho. Tá uma delícia. Aí a gente fez aqui um bolinho de laranja. Né? Tá gostoso, Valentina? Que gostoso. Olha o chocolate quente. Espero que vocês gostem. Façam em casa. Lembrando sempre de pedir ajuda a um adulto para mexer no fogão, para mexer no liquidificador. Deixa que a mamãe e o papai mexe lá o chocolate quente no fogo, tá bom? Sempre com segurança. Olha, a Valentina tá bebendo tudo. Eita! Tá bom, Valentina? Tá. Que bom. Não, manda um beijinho então pro integral. Saudades. Saudades.